Já devem ter terminado. O rei solicitou o seu melhor hidromel. As discussões foram concluídas. Acredito que já pode entrar agora. Estou pronto para encarar o trovão. Vou conversar com o rei agora. Excelente, rei Styrbjorn. É só o que eu desejo. Que os... Que os ventos favoreçam sua viagem, Guttorm. Eivor, aproxime-se e me explique com clareza por que desobedeceu minhas ordens de propósito. Está zombando de mim? Não estou zombando, rei. Quis encorajar o senhor contra seus inimigos e apesar de suas decisões ruins. Não sabe nada das minhas decisões. Não sabe nada dos meus planos e estratégias. Sigurd concordaria comigo. Ele pode concordar com você, mas obedeceria a mim. Ele conhece o lugar dele. Não tão bem quanto conhece o pai. Imagine ser hostilizado por um inimigo com guerreiros que excedem muito os seus números. Que vantagem há em declarar guerra? Não seria melhor agir com calma, por meio da diplomacia, obtendo alianças? Esperando o dia em que nossos números superem os dos inimigos e nossa vitória seja garantida? Temos algum aliado a considerar? Ou essa é a sua desculpa para não fazer nada? Sua confiança te cega a tanta coisa vista, Eivor. Dia e noite, eu trabalho para... Muito em breve verá os frutos dos meus esforços. Aí que você vai entender. É só isso? Não sei o que fazer com você, Eivor. Quando te escolhi como família, nunca imaginei tamanho desrespeito do filho de Varin. Seu pai era um bom homem, justo e leal a mim. Ele morreu bravamente para que nós vivêssemos. Morreu um covarde, senhor. Essa sina não é minha. Por que carrega um fardo tão inútil? Abra mão. Pense nos dias que estão por vir. No seu futuro e nas vitórias em questão. Minha honra foi manchada. Até ser limpa, nada mais importa pra mim. Me recuso a cutucar essa ferida de novo. Mas se há algo que pode expulsar essas sombras dos seus pensamentos... Sigurd voltou. Lá nas docas. O barco dele está aqui. Eivor! Sigurd! Ah, olhe só você, Drenger, ensanguentado! Andou brigando sem mim? Ah, e você, Vikinger curado no sal? Sinto o fedor de dezenas de reinos nessa sua barra. E é só o começo. Handvi, minha esposa. Seu marido voltou. Com presentes e riquezas para todos. E novos amigos também. Sim. Basi e Haida. Nos conhecemos em Miklagard. Me mostraram segredos enterrados. Somos gratos a Sigurd pelo convite. E ansiosos para exprimir tributo ao rei. Meu irmão é sempre muito cuidadoso com suas companhias. Se estão parados ao lado dele, gosta de vocês. Ah, Eivor. Deixe as apresentações para depois de encher a pança. Vou ver meu pai. Contar no período fora. Hoje pela manhã negociamos com um barco indo pelo sul. Nos contaram que Eivor, marca de lobo, foi capturado por Kjotve. Eles não contaram a história toda. Matei os sequestradores e recuperei a tripulação. E por isso seu pai me repreendeu. Você sabe o que penso, irmão. Nada além de guerra vai remover Kjotve das nossas terras.
mas ele discorda. Eu sei. Eu sei. O pai pensa demais e age de menos. Hoje isso muda. Eu te prometo. Até o fim do inverno, o nome Kyotv, o cruel, será um tipo. Meu filho, bem-vindo. Ah, pai. Esta noite, comemoraremos e celebraremos seu retorno, Sigurd. As mesas estão postas com cevada e cordeiro, pão e hidromel. E nada mais, eu imploro. Não quero nada que não serviriam a um criado. Permita-me que eu honre você. Trago presentes e histórias de terras distantes. Depois de dois invernos fora, é o que não falta. Muito bem, muito bem. Entre. E quando estivermos gordos e satisfeitos, pai, falaremos sobre Kyotv e seu clã. E como podemos pôr fim ao terror que ele causa, de uma vez por todas. Ele nos persegue há muito tempo. Nos humilha há muitas estações. Eu sei disso. Eivor também sabe. Isso acaba, já. Sim, claro. Quando a hora certa chegar. Pela terra de Rus, nós percorremos o rio Volga, atacando pelo caminho, tribos sinistras arremessando lanças no nosso barco. Em Miklagard, vimos homens nadando em riquezas tão reluzentes quanto a própria Bifrost. Tomamos todas elas, já que lá estávamos. Fomos para Roma, depois para África. Vimos oceanos de areia, guerreiros de todas as cores e beleza. E agora voltei, com riquezas e glória, para compartilhar com minha família, meus amigos, meus Drengir forjados em gelo. Peguem o que quiserem do meu tesouro. Pois isso é só uma amostra do que vem por aí. Amanhã, o clã do Gorgo recomeça. Skull, Sigurd. Skull! E você, venha. Tenho uma coisa especial para você. Você é o Bassin? Tenho uma boa memória. E você está sem hidromel. Quer um pouco? Sigurd falou muito bem de você na viagem. Disse que era o braço direito dele, um célebre guerreiro. É uma honra conhecê-lo. Igualmente, Bassin. E como você acabou conhecendo o meu irmão? Ele parou em Constantinopla há uns meses para descansar e reabastecer, me disse. Mas eu sabia que não era isso. Homens com olhos que brilham como os dele sempre estão tramando algo. Acho que ele queria invadir a Santa Sofia. Parece a cara dele. Não vou entediar você com os detalhes do encontro, mas gostei do seu irmão desde o início. Vi alguma coisa nele que me cativou. Como se uma memória esquecida de uma antiga amizade tivesse reaparecido de repente. Ele tem esse efeito nas pessoas. Aproveite a noite, Bassin. Pensei por muito tempo em um presente à sua altura. Você atiçou minha curiosidade, irmão. O que é? Ainda não. Beba antes. A minha primeira noite em Forneburg em dois invernos. Precisa terminar comigo encharcado e torto, gritando para as sombras de trolls. E quer que eu navegue com você nessas ondas de hidromel? Sim. Vai ter que me aguentar, Tringa. Beba! Ah, você humilharia até o Thor! Desculpe, você acabou de voltar. Devia ter deixado você ganhar. Deuses! Devia ter deixado eu começar. É bom ter você de volta, Sigurd. Sim. Senti muita falta disso. Quando conheci Bassin, divertia-o com histórias da nossa terra natal. Foi então que senti um grande anseio de voltar depressa. Vamos.
Isso nos traz ao seu presente. Esses homens excelentes me guiaram o Califado Abássida. São de um clã unido, não por sangue, mas por uma ideia em comum. Uma Irmandade das Sombras executando seu próprio conceito de justiça. Durante meu tempo com eles, compartilharam segredos muito bem guardados. Sou grato por isso. E agora? Entrego um desses segredos a você. Uma arma para o melhor guerreiro que conheço. Que bela confecção. Que tipo de ferreiro faz uma arma dessas? É mais uma ferramenta do que uma arma, usada há séculos para combater a injustiça e o mal. Mentor, eu me oponho. Isso não é nada ortodoxo. A lâmina de pulso é uma arma sagrada. Não crie um fetiche em volta do metal frio, Haitan. O que importa é a mente de quem a empunha. Vai, experimente. A lâmina precisa ficar na parte interna do braço para esconder do seu alvo. Não tenho intenção de esconder ela. E prefiro não cometer o mesmo erro que vocês cometeram. Eu gostei. Isso não foi um erro. É um sacrifício voluntário para provar nossa devoção. Isso, Eivor. Mas precisa aprender a usá-la com eficácia. Lá fora, não é algo que deve ser visto por todos. Vamos. Esse clã de vocês tem um nome? Tem sim. Mas um dos pilares do nosso credo é o voto de nunca revelar demais a estranhos. Com o tempo, talvez aprenda mais. Mas aqui, não. As paredes e as árvores podem agir. Estou ansioso para isso. Aqui, vou explicar as nossas técnicas mais básicas. Empunhada com habilidade e cuidado, nossa lâmina dá um único golpe letal. À medida que se aproxima do alvo, ache sua hora de atacar. O momento é essencial. Excelente! Nunca vi uma lâmina tão afiada. Alguns alvos são mais difíceis que outros. Lembre-se disso antes de atacar. Derrube aquele ali pelo beiral. Exatamente, bem assim. Que tal um desafio? Salte sobre aquele alvo, de cima. Isso mesmo. Use seus arredores quando possível. Ataque a partir daquele palheiro, por exemplo. Um ataque perfeito. Mentor, Eivor pretende se juntar a nós? Não que eu saiba. Então por que oferecer a lâmina? Com certeza temos... Haitan. Quieto. Você empunha ela bem. Vamos deixar Eivor desfrutar do seu presente em paz. Vamos. Eivor, vamos caminhar até as docas e respirar a brisa noturna. O que você acha dos meus novos amigos? Parecem igualmente generosos e ameaçadores. Entendo o que quer dizer. E eles também têm instrução. Empunham números e textos como se fossem magia. Bassi me mostrou tanta coisa sobre o mundo. Eu vou compartilhar tudo isso com você, quando for a hora.
Você veio para ficar ou pretende se juntar a essa Irmandade das Sombras? Deixe tudo isso de lado, Eivor. Hoje somos família de novo. O aqui e o agora são o que importa. Nosso parentesco, nosso clã, nossa glória. Senti sua falta, irmão. Sua cabeça fria e coragem. Não tivemos o suficiente desses dois nos últimos meses. Fico lisonjeado, marca de lobo. Continue. Daqui até Valhalla, sempre estarei ao seu lado, Sigurd. Sempre. Esse fiorde ficou pequeno demais para mim? Ou eu fiquei grande demais? Há tanta coisa além dessas presas rochosas que nos circundam. Inglaterra, Irlanda, França... Tem pastos mais verdes, maduros para colher. Amanhã vamos batalhar contra Kiotve e reivindicar as terras que ele nos tomou. E a partir daí, construímos um reino nosso. Estou com você. É só falar. Ótimo. Descanse um pouco e volte aqui ao amanhecer. As Nornas falaram. Você vai trair o Sigurd. Não! Está errado! Isso não faz sentido! Odin lutou contra seu destino. É possível! Você vai trair o Sigurd. Merda! Guerreiros de Kiotve. Melhor voltar para Nordfall e reportar, enquanto dá. Temos informar que ótimo sobre os Drakkars. Ou podemos acordá-lo com a cabeça de Sigurd, filho de Styrbjorn. O que prefere? Certo. Quando o Lyot voltar, a gente vê o que faz. Mas eu não gostaria de ficar aqui, viu? Pare de berrar, bebezão. Podem estar bêbados. Thank you.
Sigurd precisa saber disso. Cada dia que esperamos, Kjotve fica mais forte. Não temos homens para invadir a fortaleza do Kjotve. As perdas nos arruinariam. Elas já nos arruinaram, pai. Se não cortarmos a cabeça dessa serpente, ela vai nos envenenar dia a dia, gota a gota. O veneno já poluiu nossa água. Deuses, Eivor, o que houve? Espiões no acampamento. Três homens. Kjotve os mandou para nos matar dormindo. Está vendo? É isso que teremos ao esperar. Temos que responder a esse insulto. Eles vieram de Notfall, aquele vilarejo baleeiro controlado pelo Kjotve. Vamos atacar lá, queimar tudo antes que Kjotve saiba que os espiões morreram. Ele pode ter enviado mais. Posso vasculhar o vilarejo enquanto juntam a tripulação. Não precisa. Vou mandar Haitham para vasculhar o local. Pode confiar nele enquanto não chegamos. Nós? Pretende ir com a gente? Não fui criado para Valhalla como vocês, mas está longe de ser minha primeira batalha. Eu não gosto disso, mas não serei contra. Não leve meu filho para a mesma tempestade que te segue.